som é esse? Sinto o chão estremecer. Que som é esse? Vem soprando com poder. Que som é esse? Começou a inflamar. Que som é esse? Sinta ele te soprar. Que som é esse? Vem carregado de unção que arrepia, nos envolve e transforma em adoração. Esse é o som do vento do Espírito, então deixa ele te soprar. Esse é o som do vento do Espírito, então deixa ele te soprar. Como um vento impetuoso vem, como um vento veemente vem, como em Pentecoste vem, sopra, sopra e enche esse lugar. Venha vento de Deus batizar, venha vento de Deus pra curar, venha vento de Deus nos encher, sopra vento com poder. Cumprindo-se um dia de Pentecoste, estava todos reunidos no mesmo lugar, e de repente veio do céu um som, como de um vento veemente e impetuoso, e encheu toda a casa em que estava assentado. Esse é o som do vento do Espírito, então deixa ele te soprar. Esse é o som do vento do Espírito, então deixa ele te soprar. Como um vento impetuoso vem, como um vento veemente vem, como em Pentecoste vem, sopra, sopra e enche esse lugar. Venha vento de Deus batizar, venha vento de Deus pra curar, venha vento de Deus nos encher, sopra vento com poder. Como um vento impetuoso vem, como um vento veemente vem, como em Pentecoste vem, sopra, sopra e enche esse lugar. Venha vento de Deus batizar, venha vento de Deus pra curar, venha vento de Deus nos encher, sopra o vento com poder. Sopra o E começaram a falar noutras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem.